Então, a biodança, ela trouxe na minha vida, na verdade, ela veio num momento assim, que eu estava desacreditada de mim. Faz a gente se sentir feliz, traz alegria, aumenta a autoestima, a gente se sente poderosa, eu acho ótimo. Melhorou minha autoestima, eu me colocar mais para fora, né? Me expressar mais, eu era mais tímida. Eu faço biodança desde 2004 e a biodança na minha vida trouxe equilíbrio, né? Equilíbrio emocional, equilíbrio no corpo físico, que eu perdi peso. Né? Um sentimento de reencontro, de aceitação comigo mesma, tanto com o meu corpo como com a minha essência. Então é uma coisa, assim, é uma sensação que é indescritível. A biodança trouxe para mim vida, feminino, cura, alegria. Olha, a biodança trouxe para a minha vida uma liberdade de expressão. Eu sou uma pessoa muito tímida e estou conseguindo me libertar, me livrar um pouco das minhas, da minha timidez. E eu vim para cá e a felicidade minha voltou. Com tudo isso, hoje eu estou bem melhor no meu trabalho, familiarmente, eu, com meus amigos. É um resgate. Que, aí eu percebo o equilíbrio que dá, né? Não só no emocional, como físico também, né? Então eu percebo, quando eu paro de fazer, eu já sinto mais onda de calor, eu fico mais nervosa, porque eu posso fazer isso. Então, eu sinto que para mim foi um equilíbrio grande que eu tive. E eu te conheci pessoas que fizeram biodança que tinham síndrome do pânico, foi meu caso. E se curaram, que tinham medo, né? Medo de tudo, entravam no lugar, sentia pânico, né? Então, tem amigas que chegaram a fazer biodança para ver se melhoravam e se curaram mesmo da síndrome do pânico. Então, eu acredito que ela traga cura mesmo, né? A biodança, por isso que fala, a biodança, né? A biodança engloba a parte biológica, energética e da biodança. Então, eu acho que é um conjunto, né? Uma terapia. A biodança, há uns 12 anos atrás, e eu fazia a biodança com o Luiz Antônio Gasparetti. E com o falecimento dele, fiquei meio perdida, sabia o que, que eu ia colocar no lugar, né? E daí eu descobri aqui o espaço do Vinícius, né? E o Alma da Alma, e que pra mim assim, me preencheu. Então eu tava pra dentro, eu tinha colocado toda a minha alegria, tudo pra dentro. Então eu cheguei aqui, eu vi toda essa escuridão, tudo, eu falei, não, mas eu vou insistir. Eu vou voltar lá e eu vou começar. Eu fui uma das primeiras que vim pra cá, uma das primeiras que comecei com o Vini no biodança, né? Então, assim, aí quando eu comecei a entender, comecei a ver que eu sentia aqui, assim, aquela coisa boa, aquela, sabe, espiritualidade, tudo junto aqui dentro, que a nossa alma volta e você tem prazer de dançar, prazer de ficar com as pessoas. Então, é só cura. É, a cura que eu procurava mesmo encontrar dentro todos esses anos foi uma cura assim, de medos, né? Medos de doença, medos de coisas catastróficas, enfim, coisas que estão aí no mundo, né? E que a gente acaba aprendendo, né? E a gente fica com umas crenças arraigadas nessa negatividade, isso é muito ruim. Então, acho que com a biodança foi um dos caminhos, né? Porque é todo um conjunto, né? Que eu consegui. Então é uma coisa que abre o teu coração, solta o teu corpo, solta as tuas amarras. Então é uma coisa que me trouxe muita alegria. Um curso completo, assim, né? Que ajuda no físico, emocional, espiritual. Cura da minha alma. Porque aqui eu vou resgatando sempre os meus valores internos. E esses valores me dão energia para o meu dia a dia lá fora. Então eu me divirto, então a minha alma fica feliz. E automaticamente, a minha alma estando feliz, lá fora eu vou levar a felicidade. Bom, a biodança trouxe na minha vida a alegria, de volta, saúde, né? Porque eu estava meio triste em casa, meio deprimida, em depressão. E eu vim pra cá e a felicidade minha voltou. Com você entra em contato com você mesma através da dança. E
é uma coisa assim muito mágica, assim, muito poderosa, que realmente é uma terapia que eu acho assim, pra mim, assim, eu na minha vida atualmente eu acho essencial. Que não vê a hora que chega a próxima pra limpar. Soltar, cada vez mais. É muito. E ajuda a fluir. Então a biodança me fortaleceu. A gente pensa que é dançar, não é. Quando você dança, você está soltando seus demônios, você está botando para fora aquelas amarras, aquelas coisas que você vai engolindo. Ela me trouxe equilíbrio, me trouxe autoestima e ela me trouxe também uma paz. E a biodança é um trabalho, não só corporal, né? É um trabalho em que a gente usa a nossa alma, a nossa mente, um trabalho completo. Eu sinto vontade de fazer para sempre, para mim, que eu acho muito bom. Então, a biodança, ela trouxe na minha vida, na verdade, ela veio num momento assim que eu estava desacreditada de mim. Faz a gente se sentir feliz, traz alegria, aumenta a autoestima, a gente se sente poderosa, eu acho ótimo. Melhorar minha autoestima, eu me colocar mais para fora, né? Me expressar mais, que eu era mais tímida. Eu faço biodança desde 2004 e a biodança na minha vida trouxe equilíbrio, né? Equilíbrio emocional, equilíbrio no corpo físico, que eu perdi peso. Não? Um sentimento de reencontro, de aceitação comigo mesmo. Olá, gente bonita, gostosa! Linda! Da nossa live! Nossa, eu tô muito branco, né? Fiquei muito branco. Gente, olha quanta gente já tá aí. Lídia, Paula, um beijo pra vocês. Sônia, Felipe, um beijão pra vocês. Poli, um beijo pra você. Maria Inês, um beijo. Sérgio, um beijo. Renata, nossa, tem muita gente aqui hoje. Olha que delícia, olha que coisa boa, olha que coisa maravilhosa. Só deixa eu ver se eu consigo reduzir um pouquinho o meu brilho aqui, que o meu brilho tá muito forte. Gente, tem muita gente hoje na live, olha que delícia. E voltamos agora pro mais gostoso assim, né? Ou menos contraste, que aí a minha camiseta não fica tão branca. Tá ótimo, vamos embora pra live. Gente, faça sua perguntinha aí, que a tua perguntinha vale muito para nós, tá bom? Aí, agora eu tô mais colorido, eu tô menos branco, é isso aí. Gente, muita gente entrou agora na party. Renata, do Carmo, Oscar, seja bem-vindo. Gleides Testa, meu amor! Minha mestra, Clara tá aqui, Elisângela, Gabriele, Leila, Samantha, Angelita, seja bem-vinda, Angélica L, Elaine Rastrello, minha prima com certeza, a Lívia Andriolo, professora aqui de cantoterapia, terapeuta, psicóloga, André Rossi Zafani, um filho da puta de marca maior, é isso aí, gente, deixa eu só ver aqui se eu consigo abrir também outra janela aqui, que senão eu vou perder algumas perguntinhas para vocês. E vamos me respondendo aí, gente. Áudio tá legal? Imagem tá gostosa de me assistir? Eu tô bonitão? Isso que é importante, gente. Eu tá bonito. O resto, eu nem ligo, tá? Silvana, entrando, Vini, querido. Boa noite, Silvana. Sejam bem-vindos, gente. Aí tem bastante gente hoje, olha que gostoso, olha que delícia. Gente, manda sua perguntinha. E hoje, o tema dessa semana, né? Porque às vezes eu pego um tema por semana e aí eu desenvolvo, né? Aquela semana é aquele tema, né? E aí eu escolho outra nas sextas-feiras, que é o meu programinha lá na Rádio Mundial, nas sextas-feiras, e eu troco o destino do programa, né? Eu troco
o pensamento, né, da semana. E essa semana eu peguei do estar aqui agora, do estar no presente, de estar nesse estado do eu tô aqui, de eu tô. André respondeu, tá legal o áudio, perfeito, André. Ó, pra você aqui, ó, André, eu te amo muito, tá? Meu amigo, gente, só pra vocês entenderem o que eu tô fazendo, é meu amigo desde do pré-colegial. Sabe aqueles... O único amigo que eu tenho de fato, de verdade, assim, é ele. Desde o pré. A gente já realizou aí bodas de ouro de amizade, né? Mais de 25 anos de amizade com ele. Olha que gostoso. Ter um amigo dessa de longa data, assim, de 25 anos, gente. Não é para qualquer um. E como eu pego, assim, por semana, né? E vou dando em todos os meus cursos o mesmo tema. Não sei se vocês já perceberam que eu faço isso. Aí eu sou ótimo para fazer isso, gente. Eu nem troco de tema. Toda aula é o mesmo tema. Ah, é uma delícia. Que tem bastante para desenvolver, né? Eu aproveito para eu, né, consagrar esse espaço, né? E eu estou usando essa semana o tema do aqui e agora. E fiquei muito curioso ao retornar, ao retomar o espacinho do quem eu sou para eu estar no aqui e agora. E voltei a relembrar esse momento, né, de compreender o que é a vida, compreender quem eu sou, compreender aonde eu estou, para partir daí eu conseguir deslanchar e me fazer no presente, no aqui e agora. E observo bastante gente se confundindo, pensando que é alguma coisa, pensando que é alguém, e esse pensamento se confunde com a figura da pessoa. E muitas vezes essa figura, ela não está de acordo com quem ela é. Ela é apenas um pensamento daquele ser. E os pensamentos, eles funcionam em pastas, em etapas, como se a gente tivesse caixinhas onde a gente guarda memórias, questões de experiências do passado, questões de experiências nossas, onde por tentativa ou erro ou educação, nós vamos colocando dentro dessas pastas formas de pensar a vida, formas de atuar dentro dessa vida, formas de se posicionar dentro dessa vida. E nessas formas que a gente vai pegando perante ao longo do tempo, elas se fazem presentes e repetitivas em nossa cabecinha. Nós não somos o nosso pensamento. O nosso pensamento é e sempre vai ser uma ferramenta do nosso uso, uma ferramenta para a nossa utilização, uma ferramenta para que a gente possa usar. O pensamento não é a gente. Emoções, sentimentos, eles se confundem com esse espaço do pensar. Emoções, para explicar, eu gosto desse exemplo, porque esse exemplo é muito simples, um susto, né? Vem o André aí, o André Rossi Zafani, e me dá um susto. Eu olho para trás, o susto foi uma emoção. Eu não tenho controle sobre, eu não tenho o que fazer sobre, veio. Dependendo da forma que eu penso, eu olho e faço, ah, é o André. Eu posso rir e ficar com um sentimento gostoso. Eu posso ficar bravo com ele. Puxa, isso daqui não era a hora de fazer isso? Seu sapeca. Eu posso olhar para ele e, dependendo de como eu processe isso na minha mente, eu vou criar um sentimento diferente. Então, nós, humanos,
Nós sentimos aquilo que nós pensamos, ou a forma com que nós pensamos. Então também não somos esse sentir. Quem nós somos? Podemos falar que a gente é esse conjunto? Podemos. Podemos nos situar dentro desse mundaréu de sensações, desse mundaréu de questões, desse mundaréu de coisas que acontecem com a gente? Podemos. Mas eu gosto de afirmar que nós somos um ser observador disso tudo. Nós não somos nem o emocional, nem o pensamento, nem o que sentimos, nem o que as atitudes que tomamos, nem aquilo que nós fazemos no meio. Costumamos nos apresentar pelas coisas práticas que damos ao meio que a gente vive, né? Qual é a sua prática? Qual é o seu fazer diário, né? Ah, eu sou o Vini, tenho 34 anos, sou bailarino clássico, metafísico e por aí vai. Nós nos costumamos nos apresentar através desse espaço. Desse espaço de o que eu faço, qual é a minha atitude na vida. E também não somos essa atitude na vida, porque amanhã muda. Amanhã esse mundo muda. Né? Eu sou bailarino clássico, me formei em balé clássico e pouco uso hoje. Né? Mesmo as minhas aulas de balé clássico, de jazz, eu vou tanto para o lado da terapia, né, que eu uso praticamente a base do balé clássico. Né? Muito me foi de valor esse estudo, né? Muito me é de valor esse estudo, porém, eu utilizo de verdade essa questão da terapia. Então, quem nós somos? Para que a gente possa se colocar no aqui e agora, no presente momento, nesse instante, nós somos essa parte de lucidez, esse ser lúcido que está aí, esse ser que observa todas essas questões acontecendo aí dentro, esse ser que observa o que está sentindo e coloca isso na prática de forma legal, esse ser que observa o que você vem pensando e se posiciona de tal forma a poder usar isso como algo útil. Né? Você é esse ser que observa o seu eu, o seu sentir. Marta, seja bem-vinda. Verinha, seja bem-vinda. Aí eu fui maravilhoso mesmo no balé. Aí eu fui lindo, eu fui maravilhoso. Ó, mão forte com essa cara aqui, ó, de hétero, né? Qualquer coisa que eu fazia ficava lindo, né? Qualquer coisa que... pegava as mulheres, jogava pra cima, ou ficava olhando elas voltar. Eu tenho um orgulho na minha vida que é eu nunca deixei uma mulher cair. Nunca fiz um padedê que eu deixei alguém cair de cima de mim. Esse é um orgulho que eu tenho. E às vezes a gente vai para aqueles workshops, né, de padedês, ou aqueles estudos de um dia, onde a gente junta a galera para estudar padedês, né, e a gente vê... Pluf! Ai, meu Deus! Pluf! Né? De vez em quando, assim... É raro, também não é tão comum assim, mas de vez em quando... Uma ou outra cai, né? Mas eu fui muito bom, né? Eu fui muito, muito, muito interessante na dança, ainda mais pela idade, né, gente? Comecei muito novinho, comecei com 13, né? Aí, homem dançando com essa idade, tem os caminhos todos abertos, né? Tem os espaços todos abertos aí para enfrentar a vida de um jeito absurdo, né? Sem competições, né? Ainda mais um homem grandão assim que nem eu, né? Funcional pro padedê, funcional para carregar as meninas maiorzinhas, né? Nossa, nunca fui, nunca fiz outra coisa, né? Eu era bom de dar pulo, saltar, né? Pulava altos à força,
Era bom de usar força. Né? Se eu não fosse para o clássico, eu ia carregar cimento, que dava na mesma. Ah, a força, leva três sacos de cimento naquela época. Hoje eu reformei os palcos, né? Que estava na hora de reformar os palcos, quase não aguentei. Mas vamos lá, quem a gente é? A gente não é isso. Nós somos esse espaço observador que vai pegar toda essa experiência, vai pegar todo esse estudo, vai pegar quem você é e vai colocar função a isso. Vai observar todo esse espaço e vai tentar a compreensão disso. Muitas vezes nós não compreendemos o que a gente pensa, nós não compreendemos como a gente está. A gente não compreende quem a gente é. A gente não compreende esse espaço gostoso aqui dentro da gente. A gente não sabe fazer, o que fazer com esse ser maravilhoso que nós somos. Deixa eu cumprimentar aqui o povo que está entrando. Gente, entrou muita gente. Ai, que delícia. Lúcia Lima, um beijo para você. Patrícia Rodmal. Seja bem-vinda, Tainer Guerque, seja bem-vinda. Ó, linda, um beijo para você, Tânia, seja bem-vinda. Eliana Rossi, no começo do programa falei umas coisas feias do teu filho, tá? Ah, mas você também fala. Cassiane, seja bem-vinda. Ofélia, seja bem-vinda. Ana Maria, seja bem-vinda. Thaís, seja bem-vinda. Marta Henrique, eu já te dei um beijo, mas eu te dou outro agora. Gabriela, sempre presente. Francina Cepinho, seja bem-vinda. Daniela Quitanilha. Um beijo para vocês tudo, gente. É isso aí. Gente, vamos lá. E aí, com esse ser do aqui e agora, com esse ser, vai mandando a sua perguntinha, gente, eu respondo através da metafísica, tá? Qualquer pergunta, de qualquer tema, o máximo que eu posso fazer é falar, não sei. Tá? Mas vai mandando a sua perguntinha aí que eu vou falando, tá bom? Que eu vou me jogando aqui, tá? Uso da clarividência e uso da metafísica, tá bom? Dos estudos da metafísica. A metafísica é o estudo das coisas, das questões não físicas, das nossas atitudes, das nossas posturas de vida, nas questões físicas, tanto na saúde, quanto no nosso meio, né? Como financeiro, como questões de relacionamento, familiar, e por aí vai, tá? A metafísica é esse estudo das questões não físicas, tá bom? Então, encontrando esse ser, que esse ser é essa luzinha, é esse observador do que acontece com você, às vezes a gente se perde dele. E a gente viaja no mundo dos pensamentos, e um estresse que vai acontecer daqui a meses, ele se aproxima na tua cabeça agora. Algo que já aconteceu algumas semanas está te perturbando agora. Sentimentos e emoções mal resolvidas, às vezes de família, lá da tua casa, da onde você nasceu, da tua mãe, do teu pai, estão mal resolvidas. E aquilo fica num incômodo. E essa luzinha, esse ser de luz, esse ser consciente, esse ser que está ali para fazer bom uso dessa situação, ele, ao invés de se colocar presente, ele vai deixando a coisa sem resolução, sem resolver, sem colocar uma postura real que vai trazer um resultado bacana para a tua vida. E ele vai deixando aquela questão se enrolar por anos, terapia por anos, porque não está trazendo à luz a esse observador as questões que estão acontecendo. E esse é um jeito muito interessante da gente conseguir se colocar no presente, se colocar no agora, se colocar no aqui, se colocar no estado presente em todas as situações. Desde lá de quando você está namorando e curtir esse namoro profundamente,
Ah, quando você está negociando, está ali inteligente, esperto, com todas as possibilidades para você emplacar uma, para você conseguir se colocar em algum lugar, para você se deslanchar por algum espaço gostoso da tua vida. Mas não, a gente se perde nos pensamentos e a gente se perde em tentar fazer a coisa certa. E a coisa certa, ela não existe. A coisa certa, ser feita, ela vai muito da nossa índole, ela vai muito da nossa postura de vida, do nosso jeitão de vida. Ela vai muito do nosso eu. E a gente fica preso àqueles conceitos e aquelas ideias que a gente absorveu em algum lugar, que deram resultados antes, ou que teu pai disse que era o jeito certo de fazer as coisas, e ficando preso ali, a gente nunca deixa a nossa postura vir à tona. A gente não deixa a gente ir à tona. Então, quando nós estamos nesse espaço de observador, trazendo à luz o que está acontecendo com a gente, compreendendo de forma fria, de forma inteligente, de forma lúcida, o que vem acontecendo com a gente, o que vem acontecendo comigo, o que vem acontecendo no meu melhor, e o que é o meu pior também, eu posso agora tomar uma atitude para resolver, mas a gente não faz isso. Quando a gente está nesse estado, a gente está no agora. Principalmente se a gente conseguir fazer contato diretamente com a alma. Um órgãozinho que fica aqui dentro de nós, que traz, através das sensações, através de vontades, de desejos, de caminhos, coisas legais para a nossa vida, coisas divertidas para a nossa vida. A alma, ela tem o poder de sentir o bom, o ruim, mas sempre aquilo que é útil, que dá para usar, que a gente consegue determinar. Gente, hoje eu estou sozinho, então eu só vou abrir a porta, vou deixar aqui vocês com as meninas da biodança, mas eu volto em alguns instantes, tá? Que eu estou sozinho hoje para fazer a live. Biodança. O meu corpo, como está a minha essência? Eu não sei, é uma coisa assim, uma sensação que é indescritível. A dança trouxe para mim vida, feminino, cura, alegria. Olha, a dança trouxe para minha vida uma liberdade de expressão. Eu sou uma pessoa muito tímida e estou conseguindo me libertar, me livrar um pouco das minhas, da minha timidez. E eu vim pra cá e a felicidade minha voltou. E com tudo isso, hoje eu tô bem melhor no meu trabalho, familiarmente, eu com meus amigos. É um resgate. Que, aí eu percebo o equilíbrio que dá, né? Não só no emocional, como físico também, né? Então eu percebo quando eu paro de fazer, eu já sinto mais onda de calor, eu fico mais nervosa, porque ai, voltei! As meninas da biodança são uma delícia, né, gente? Elas são lindas, todas elas. Eu adoro todas elas. E quando a gente está com esse espaço consciente, esse espaço de lucidez, esse espaço tem de se observar com amor, tem de se observar com nitidez, em contato com a alma sente. Então ela indica os sentidos, os caminhos para a gente seguir. E esse espaço consciente, ele consegue pegar o conhecimento já adquirido por você, o seu jeitão de pensar que você já possui, o seu estado emocional e traçar um jeitão de ir para aquele caminho que a alma indicou. Quando a gente faz isso consecutivamente, várias vezes, nós acabamos por criar um hábito de é a alma que manda. O caminho que ela for encaminhar nossa obra,
a gente fica feliz. A gente vai no bem. Deixa eu ver se já tem perguntinhas aqui. Vamos lá. Oi, Vini, a Viviane. Esse tema lembrou da aula de biodança de ontem. Gente, é verdade, tá, gente? Eu pego um tema só. Verinha, estou entrando nessa luz agora, Vini. Me livrando do meu sugador. Estou feliz agora. Muitas vezes a gente tem alguns sugadores, sim, na vida, tá, gente? É natural e normal, tá? Mas a gente sempre pensa que nós queremos algo em troca. Senão esse sugador não estava na nossa vida, ok? Vamos ver aqui. Nossa, gente, muita gente entrou, gente. Muita gente entrou, olha que delícia. É muita gente. Olha que gostoso. Deu uma travadinha, né? Mas não faz mal. Já eu volto, gente. Vini, muito esclarecedor comentar um pouco conosco sobre o nosso subconsciente nos sabota fazendo o corpo parar diante de alguma situação que desejamos muito realizar. É, a autossabotagem, gente, ela é muito séria. E ela acontece sempre, viu? Nós adquirimos um medo de alguma coisa ou uma questão em nós que a gente acha perigoso, né? Tem gente que se sabota bastante para ganhar dinheiro. Ah, ganhar dinheiro é ótimo. Que a pessoa não se sente merecedora em ser rica. Por quê? Porque no nosso social existe toda uma cultura falando que quem é rico não entra no céu, que quem é rico está roubando, que se você for rico você vai ter que sustentar a família inteira, que você vai ter que emprestar dinheiro. Então a gente fica se sabotando sempre para não ganhar a nossa prosperidade, né? Porque a riqueza traz muita responsabilidade, né? Tem gente no trabalho que faz isso, né? Que não consegue status maiores ou não consegue por medo e preguiça de trabalhar, porque se ela almejar mais clientes, por exemplo, ela vai ter que se posicionar de uma forma, ela vai ter que trabalhar de verdade, ela vai ter que fazer a coisa de verdade, ela não quer aquilo para ela. Então algum medinho ali no subconsciente dela trava ela. E quando nós estamos nesse espaço da lucidez, nesse espaço do observador de nós, nós conseguimos nos questionar, será que eu tenho alguma autossabotagem nesse tema? E o nosso corpo responder, nosso corpo fala, nosso corpo diz, ai, aqui não tá legal, esse negócio não tá legal, ai, eu tenho um medão aqui, eu tenho um cagaço desgraçado aqui. Ai, que legal. Ó esse eu, observador, observando esse medo. Aí você olha para esse medo e fala assim, o que tem por trás de você? Aí nesse medo ele vem aqui pra cabecinha e ele lembra a tua avó falando, olha, tem que comer, porque você tá muito magrinha. Aí o medo que tá aqui fala assim, é verdade, eu fui educada por aquela pessoa ali. Uma voz na tua cabeça que você tá registrada até agora, né? E aí, esse medo e essa pessoa aqui, ai que legal, eu identifiquei, eu observei. Eu tô muito magrinho? Não sei. Será que é verdade ou não é verdade? A alma tá aqui, ó. A alma tá aqui. Não, não é verdade. Então, tchau esse pensamento bobo. Tchau esse medo bobo. Vocês não fazem sentido. Deixa eu entender o que tem por trás desse medo, o que tem por trás dessa vibração que eu não estou conseguindo ir, né? Que eu me saboto, que eu me prendo no lugar. Te adoro, mas para de dançar que a sua alma está muito bailarina hoje. Mas eu sou um bailarino. Opa, eu estudei para isso. Eu estudei pra gente dançar gostoso. Ah, eu danço sim. Ah, não ligo pra isso não. Ah, não vem com essa não, que eu danço sim. Estou entrando... Ah, já li essa daqui. E agora mandem perguntas pra mim, gente. Questões de saúde são ótimas pra gente responder, que eu respondo no bate-pronto. Dá uma travadinha quando eu mexo pelo computador. Vou parar de mexer pelo computador, gente. Que ele dá uma travadinha bem feia, né? É, eu vou parar de usar pelo computador que ele dá uma travadinha. Então, gente, manda aqui a sua perguntinha para nós, aqui pelo espacoalmadalma.com.br, que eu vou dar uma lidinha. Percebeu esse estado de luz
né, esse estado de lucidez, esse estado de estar aqui atrás, observando o mundo, né, não está bagunçado com a cabeça, não está bagunçado com o emocional, e sim, por que esse emocional está aí? Qual é o sentido dele? Qual é a missão para mim? Por que que essa questão está aí em mim? Por que que isso existe? E se isso existe de uma forma que não está legal, como eu posso? Qual é o próximo passo? Ah, eu deixar isso daqui mais interessante, mais gostosinho, mais fofo, mais fluido. Hein? Dá uma olhadinha nisso em você, que você sempre consegue uma boa resposta da sua alma, tá? Eu acredito no poder da minha mente. Eu uso meus desejos a meu favor. Perfeito. Eu vou ser milionária, tenho certeza. Para dar um caminhão de bananas para cada parente. Com muita... Caminhão de bananas é ótimo. Muita gente. Esse povo precisa trabalhar. É isso mesmo. Perfeito, Isabel. Perfeito. Programar a sua mente é lindo. Perfeito. A gente faz uma reprogramação, tirando esses pensamentos antigos, velhos, essas maçãs podres, ou como você usou, as bananas podres do meio do caminho, né? E substituindo elas por questões mais gostosas. É isso mesmo. Quando a gente vai reprogramando os nossos pensamentos e colocando, para que que eu tenho esse padrão aqui na minha cabeça, né? Ele é funcional para mim? Quando ele é funcional... Legal. Quando ele não é funcional, né, é legal que ele seja substituído, tá? Que a gente troque... que a gente coloque e embute uma nova forma de pensar. Um super bailarino! A Isabel está falando aqui que eu tô, como eu me balanço, né? Como eu ativo o balancinho natural. Isabel, esse meu balancinho aqui, ó, que eu fico fazendo o balanço o tempo todo, é um balanço de vibração. Eu me conecto aqui nas forças da Terra, eu me conecto aqui nesse espaço do eu sou, aqui na minha bacia, e espero o meu balancinho natural. Esse meu balancinho natural rege uma energia em mim e me ajuda com os contatos com o meu sentir. Por isso que eu fico balançando tanto, tá? O Silvio Santos tem essa, né? Essa questão, né? Então eu me conecto. Qual é o meu fluir de hoje? Me conecto com ele. Tremores. A Verinha perguntou sobre tremores. Todo tremor é perder o controle. A gente perde o controle em duas situações, tá? Quando a gente não quer controlar as coisas da vida de forma nenhuma, tá? Então, nós não queremos de forma nenhuma nos responsabilizar pelas questões que estão à minha volta. Então, eu perco o controle até do meu corpo para eu assumir um pouquinho mais de controle, ou vice-versa, né? Eu quis controlar muito as coisas da vida, eu quis controlar muito, eu tinha um desejo em mim incrível de tentar controlar meus filhos, de tentar controlar as pessoas a meu redor, de controlar os seres à minha volta. E nesse que eu tento controlar as pessoas, tento controlar os seres, tento controlar as questões que vão acontecendo, eu perco o controle até do meu corpo. Perdendo o controlinho do meu corpo, acontece muito normal, ok, da pessoa ter o Parkinson ou ter uma outra questão de tremor para perder o controle, para ela perceber, eu não preciso controlar nada, tá? Dá uma analisada aí, qual é a sua forma, tá? Qual é o seu link, ok? Vê aonde que é que você queria ter muito controle, tá? Esse muito controle ajuda bastante a gente se firmar,
gente se firmar num espaço de deixa a vida me levar, vida leva eu. É isso aí, continua assim, Isabel. Continua se fazendo afirmações, afirmações poderosas, que elas ajudam sim no nosso espaço. Gente, manda sua perguntinha para nós, hein? Senão a live hoje vai ser mais curta, hein? Manda qualquer perguntinha para nós, que a gente consegue aqui te fazer a resposta no ao vivo. Gente, vocês estão tendo uma consulta gratuita e não estão querendo? É isso mesmo? Olha que coisa! Que coisa estranha! Que coisa difícil isso! Gente, se abusem de mim! Eu tô aqui. Ah, mas é para ser abusado. Aí quem eu abusar, eu só peço para que compartilhe. Compartilhe essa livezinha. Paulo, seja bem-vindo! Gente, entrou muita gente. Gente, eu não vou conseguir cumprimentar todo mundo ao mesmo tempo, tá? Porque entrou muita gente numa leva só. Isso aí! Ajuda compartilhando aí a live, gente, que a gente vai, enquanto vocês vão fazendo as perguntinhas de vocês, desse nosso projetinho. Gente, aqui ó, são as nossas atividades. As atividades aqui do Alma Dalma, que tem turma já aberta esse ano, que você pode começar a fazer nesse instante. Olha lá, a biodança nesses horários aqui, ó, quanto horário que tem aqui para a biodança, só deixa eu tirar esse login da frente, que com esse login da frente fica um chulé, né, um negócio. Aí, pronto. Olha aqui, ó, o biodança, gente maravilhosa para você trazer o teu emocional para fora. Temos o Oficina de Dança, que é trazer o controle da tua força, do teu poder, tá? Através do balé clássico. Temos o Dance Dance, que é trazer o seu poder, trazer a tua força através do jazz. Temos Dança Cigana, tá? Que é para trazer esse contato com essa coisa da espiritualidade. Temos a Oficina Musical de Cantoterapia, que é aí para você liberar os teus emocionais através do canto, tá? Falando nisso, ó, já começa uma aula do canto terapia aqui. Nossos telefones aqui de contato, 011-5062-5164 ou pelo WhatsApp 964-20-2000. Entra aqui no www.almadalma.com.br e fala comigo, tá? Quando a gente abençoa a vida do próximo, a sua é abençoada de volta. Sim, nós somos canais de energia, né? Como tubos de conexão. Somos tubos de conexão. Então, quando a gente faz uma benção, né, passa por nós a luz, né? E quando passa por nós, nos equilibra também. É isso aí, Isabel. É isso aí, conseguiu passar até 3 meses na Europa só mudando o jeitão de pensar. Vivi Green, seja bem-vinda. Jorge Amelo, sua linda. Maria, seja bem-vinda. Carmen, seja bem-vinda. Rosemary, seja bem-vinda. Théo, seja bem-vindo. Verinha, seja bem-vinda. Ai, tem muita gente aqui, olha que delícia. Ai, que delícia, ai, que coisa maravilhosa. Gente, manda sua perguntinha, senão eu vou encerrar a live, tá? Só dando um recadinho final aí para nós. Vamos se encontrar e vamos fazer o exercício de se encontrar com esse ser observador. Vamos deixar primeiro a cabecinha indo embora. A cabecinha ficando distante. E os pensamentos passam por nós. A gente não dá bola, a gente não liga.
A gente não se apega a nenhum deles. A gente observa também o corpo. E não liga. Deixa, ah, mas eu tenho uma amargura. Dane-se. Não faz mal. Só respira e se conecta aí dentro do seu corpo, dentro do seu eu. Vai se colocando nesse eixo da observação e vai observando esse corpo lá da sola do pé até o topo da cabeça, deixando as coisas virem sem julgar. Não julga, isso é bom ou isso é ruim. Nada é bom, nada é ruim, tudo é útil. E vamos chamando agora pela alma. Alma, minha alma, vem aqui nesse instante. Alma, minha alma, vem aqui nesse instante. E respira sentindo. O que, que ela vem trazendo? Se ela vem trazendo amargura, se ela vem trazendo felicidade, o que, que ela vem? O que, que vem aqui na alma? O que, que vem nesse espaço? Normalmente ela está no tronco, mas ela pode estar em outros espaços também, tá? E vai deixando ela correr por você. Vai deixando ela ser sustentada por você. Vai deixando ela acontecer por você. E pede para a tua alma, nesse instante, te mandar um direcionamento, um lugar para ir, um lugar para se conectar e fluir por ali. E ela vai te mostrar uma sensação. Tenta observar a sensação e o que tem por trás dela. Qual é todo o conjunto que está por trás dessa sensação, todo o conjunto que está ali bem embasado atrás dessa situação, atrás dessa sensação que você teve. E tenta observar para qual lugar que é. Vai arrancando as ilusões.